Galera, bom, eu tô aqui com a CB650F e eu tô com um barulhozinho na frente aqui, mediante o painel, nessa parte dianteira. Vou fazer um vídeo aqui com a moto desligada para ver se vocês conseguem me ajudar a desvendar esse barulho, tá certo? Dianteira. Então galera, é esse barulhinho aí que tá incomodando aqui. Quem puder me ajudar a dar um likezinho e deixar um comentário aí. CB650F.